Depois dos efeitos sonoros, os seus vídeos nunca mais serão os mesmos. Adicione impacto e emoção nos seus vídeos usando o Wondershare Filmora. Olá, eu sou a Maia, sou criadora de conteúdo aqui no canal do Filmora e hoje estamos aqui para turbinar o seu criador de vídeos interior. Muitas vezes a gente se concentra no aspecto visual do vídeo, a gravação, os efeitos, a gente esquece da parte sonora. Isso não pode ser subestimado, por isso hoje a gente vai falar aqui sobre efeitos sonoros impactantes que você pode usar nos seus vídeos para colocar muito mais emoção no seu conteúdo. Antes de mais nada, quero convidar você a seguir o Filmora nas redes sociais, no TikTok, no Instagram. Vai lá seguir para você ficar por dentro de vários conteúdos com inspirações sobre edição de vídeo. Existem vários tipos de efeitos sonoros, mas aqui a gente vai se concentrar em 5 tipos básicos que você pode aplicar na sua edição de vídeos em vários tipos de projetos diferentes. O primeiro efeito sonoro se chama Whoosh e ele é ideal para você conseguir destacar alguma movimentação que acontece no seu vídeo, seja em uma transição, por exemplo, onde você consegue colocar esse efeito sonoro para dar mais destaque para essa mudança que acontece entre uma cena e outra, ou também com uma movimentação de câmera, por exemplo, para você destacar algumas movimentações que acontecem durante o seu vídeo. O próximo efeito se chama Hit. E como o nome sugere, esse efeito significa batida, mas não necessariamente você precisa usar ele em uma cena de batida. Você pode, por exemplo, destacar um título e ele pode ser usado também em conjunto com outros efeitos sonoros, como por exemplo o Whoosh, e já a gente vai falar sobre isso, então continua assistindo. O próximo efeito se chama Boom. Quando você escuta esse nome de efeito sonoro, você já imagina uma explosão, mas calma aí, não precisa explodir nada por aí. Você também pode usar esse efeito sonoro em títulos, em aberturas, fica muito legal, dá bastante impacto no seu vídeo. E ele também pode ser usado como um efeito cômico, como por exemplo nessa cena. Quero saber quem pegou a referência desse efeito. Comenta aqui embaixo. E a gente tem também o efeito glitch, que é um efeito que eu gosto bastante. Ele pode ser usado para colocar mais intensidade, digamos assim, em vídeos de terror e suspense. Esses sons são meio sinistros, dão aquela sensação que tem alguma coisa acontecendo ali na cena. Mas se você não gosta desse tipo de vídeo, não tem problema, você pode usar também em transições, por exemplo. E ele combina bastante também com vídeos relacionados com tecnologia, robôs. Pode ser somado também com efeitos visuais, que aliás você encontra ali na biblioteca do Filmora, efeitos glitch, onde você pode somar o efeito de vídeo com o efeito sonoro e fica muito legal. O próximo efeito sonoro se chama Pop. E esse é um dos efeitos sonoros mais versáteis que existem. Você pode usar de diversas maneiras para destacar coisas que aparecem na tela, por exemplo, como um título, ou para destacar algo que aparece ali no vídeo, seja uma mudança de cena, ou como nesse exemplo de stop motion. Se você está gostando desse vídeo, já aproveita aí para deixar o like no vídeo e se inscrever aqui no canal para você acompanhar todos os outros conteúdos relacionados à edição que rolam por aqui todas as semanas. E agora chegou a hora de a gente combinar esses efeitos para a gente criar resultados diferentes e mais imersivos. Vamos começar aqui com uma combinação um pouco mais óbvia, que é aquela que a gente falou lá no começo do vídeo, onde você pode juntar o efeito Whoosh com o efeito Hit. E olha só como você consegue deixar essa cena de soco muito mais impactante e real usando essa combinação de efeitos sonoros. E a gente pode usar também o efeito Whoosh somado com o efeito Boom para criar uma introdução emocionante que pode ser usada como abertura aí do seu canal, por exemplo. Agora a gente vai falar aqui de um efeito sonoro que a gente não mencionou antes, ele se chama Rise, e a gente vai criar uma atmosfera de terror e suspense, somando ele com o efeito glitch. E a gente pode deixar tudo ainda mais assustador se a gente colocar um efeito sonoro de batimento cardíaco. Eu desconfio que é capaz de você sentir o seu coração batendo enquanto você assiste o vídeo. E por último, a gente pode usar uma combinação de efeitos sonoros que é muito usada em filmes de comédia para você conseguir aquele ar mais cômico. Como ficaria essa cena de queda se a gente colocasse o efeito Whoosh com o efeito Hit e também o efeito sonoro de risadas, por exemplo? E agora me conta, qual desses efeitos sonoros você já usa nos seus vídeos? Lembrando que aqui no Filmora você encontra uma biblioteca de mais de 500 mil músicas e efeitos sonoros. É muito efeito sonoro e você pode criar diversas combinações diferentes. E agora, para você continuar aprendendo sobre edição de vídeo e efeitos sonoros, eu vou deixar aqui na tela final alguns outros conteúdos que podem te ajudar. Inclusive, um vídeo inspirado em um filme ganhador do Oscar, que você pode ir lá assistir para aprender a fazer uma edição de vídeo digna de um Oscar. Beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!